Por que você quer o dossiê de Patterson? Eu preciso provar que a sua capacidade é mais do que comprovada. Ted, me poupe discussões. Não é questão de capacidade. Então qual é o problema? Sua identidade. Do que está falando? Deve ter alguma coisa aqui. Deve ter. O que é? O Dr. Patterson tem perna mecânica. Anda de bengala. O quê? Onde é que ele está? Fique calmo. Fique calmo. Está na galeria 3. Estou com as chaves. Alguém ativou o reator. Devem precisar no laboratório carga grande de força extra. Vou cortar o tom, sabe? Pensei que Ablo queria manter fechada a usina nuclear, aguardando a inspeção de segurança. Checar o sistema deve fazer parte da inspeção de segurança. É. Não sobrou creme nenhum? Diane, verifique a sala de computação. Paul, veja a parte de serviço. Eu vou até os geradores de íon. Ele não está lá. Então veja na estação de relé de força. Vou até a galeria 4, está bem? Está bem. Sabe o que está fazendo? Eu sei, acredite-me. Doutora, é muito importante. O que é isso? O que está acontecendo? O que é isso? Um terremoto! A porta! Saia logo! Precisamos sair daqui! Temos que caçar a Diane primeiro! A câmera de radiação! Diane!
Bruce, me dá informação de tudo. Gary! Gary! Cheque o controle contra incêndio! Bill! Vê se consegue mais informações! Harry, deixo você no controle. Volto no instante. Diane! Quero o relatório de todas as galerias agora. 6.9 na escala Richter. Não podemos esperar tremores mais sérios. Organize uma turma de busca e se comuniquem comigo. Ron, consegui pegar a vigilância de vídeo. Mas que diabo é isso? Ron? Ron? Dê uma olhada aqui.